Adelson Barreto e as últimas 24 horas do Instituto Médico Legal. Na tela. Boa tarde, Cláudio Luiz, Jefferson Escobedo, André Múmia, Coronel Yunis, a você público telespectador. O Instituto Médico Legal, somente nas últimas 24 horas, registrou a chegada de 7 corpos. Plantão de hoje, comandado por Adriana Rabecão, a filha de Adelson Camurão, além de Dilma Aquino e Fátima. Abraço ao comunicador Júnior da funerária. Foram 2 vítimas de queda, 2 mortes a esclarecer, 3 vítimas de disparos de arma de fogo, homicídio a arma de fogo no município de Lagarto. Matheus da Silva Santos, jovem de apenas 24 anos de idade. O detalhe é que Matheus, no dia 9 deste mês, no bairro Loyola, em Lagarto, fora alvejado por disparos de arma de fogo na cabeça. Ele estava internado no Hospital João Alves. Ontem, porém, após 12 dias internado com disparos de arma de fogo na cabeça, ele fora a óbito, corpo já translatado aqui ao Instituto Médico Legal. Disparo de arma de fogo, confronto com a polícia no município de Lagarto. Edinaldo Santos de Santana, 30 anos de idade, mais conhecido por Tui. Tui era gerente de uma organização criminosa na Bahia. Em confronto com a polícia da Bahia, no município de Lagarto, ele fora alvejado, conduzido ao Hospital Universitário de Lagarto, contudo não resistira e fora a óbito. É vítima de homicídio a arma de fogo no município de Areia Branca. Anderson Dantas de Almeida é a vítima, jovem de apenas 22 anos de idade. No povoado Junco, durante a noite, Anderson repousava com a família na residência. Eis que 4 homens, ora encapuzados, invadiram-na. Anderson fora amarrado e sequestrado. Os 4 homens encapuzados disseram à esposa de Anderson: "Fique quieta, tome conta da sua criança. Só queremos Anderson." Ontem, ele fora localizado no povoado Terra Comprida, morto, com várias perfurações de arma de fogo, corpo também já translatado aqui ao IML. Portanto, nas últimas 24 horas, 7 corpos, este é o panorama do Instituto Médico Legal. Adelson Barreto, para o Tolerância Zero.